Estamos aqui com o Luiz Bianchi no espaço da Philips em Campos do Jordão. Luiz, fale pra gente quais os diferenciais que essa nova linha 2014 de TVs Philips oferece. Bom dia, pessoal. Bom, essa aqui é uma TV Philips 7300, a linha 7300. É uma TV Smart com ambilight de 3 lados. Na plataforma Smart, falando especificamente, a gente buscou trazer uma plataforma que trouxesse uma grande integração entre o ambiente online, entre o ambiente Smart e o broadcaster. Então, deixar o mais simples possível, mais prático, mais fluida a navegação entre o conteúdo do broadcaster e o conteúdo online. E a gente procurou trazer serviços. Além de dar toda a gama de aplicativos que a gente oferece através dos parceiros de conteúdo, a gente procurou trazer serviços que focassem a praticidade de você acessar um conteúdo na nuvem. Então esse aqui, por exemplo, é um aplicativo que a gente lançou no final do ano passado e está fortemente presente na nossa linha 2014, que é o Cloud TV. Cloud TV, o que, que ele é? Ele traz para o consumidor a possibilidade de ele assistir TV linear, TV ao vivo, utilizando somente a sua TV e uma banda larga. Então, nesse caso aqui, a gente está vendo esses botões, são os canais que você pode selecionar de acordo com a sua preferência. Atualmente, a gente tem, na plataforma mundial, a gente tem mais de 1000 canais já integrados. E a gente está negociando algumas parcerias locais também, obviamente, para trazer canais locais para o consumidor. Atualmente, a gente tem esses canais internacionais. A previsão de quando esses canais nacionais... Segundo semestre desse ano, a previsão inicial. Perfeito. Mas obviamente que é um serviço novo, é um conceito novo, né? Você elimina set-top box, você elimina antena, você utiliza basicamente uma sua Smart TV e uma banda larga de qualidade e assiste qualquer tipo de canal. Então é um conceito novo, para ser trabalhado também do lado dos provedores de conteúdo que oferecem esse tipo de canais, mas a gente já tem negociações avançadas para que isso aconteça aqui no Brasil. Então aqui você vê os canais, toda a gama de canal, que o consumidor escolhe e acessa em todo o streaming. Aqui em cima você tem um menu, aqui você tem todos os canais, aqui você pode marcar os canais favoritos, a diferença entre os gratuitos e pagos, e aqui você tem os operadores. Vocês estão vendo que eu estou navegando utilizando o pointer, né? O pointer está integrado nessa série. Faz parte do controle remoto, né? Faz parte do controle remoto, que é esse aqui, e que tem um teclado QWERTY na parte de trás também para facilitar a digitação. Interessante.